Projeto Decreto-Lei NE apresenta o Vice-Ministro Interior Interino Filomeno Paixão de Jesus com o Regulamento Disciplinar Polícia Nacional Timor-Leste. Regulamento Disciplinar PNTL antes NE aprovou e retina gringo rat, mas bem será atualizado a reba necessidade e instituição PNTL NIAN. Ministro Presidência e Conselho Ministro Fidelis Leite Magalhães Chateteng, Decreto-Lei NE ato assegura profissionalismo PNTL NIAN para o futuro, no garante disciplina e instituição ro profissional. Então, Projeto-Lei NE, onde é necessário narrar esse tema, né, regula disciplina PNTL NIAN, Polícia NIAN, e assegura que até e da nem da lanida de dia viu a tu lori vai a profissionalização halo pente profissionalidade e futuro. Governante Nehatutan, Conselho Ministro Mosh aprova alteração com a Registro Nacional Baro Ahi no embarcação. Diploma ne atu regula Registro Ro Ahi ne behala operação e a Timor-Leste. Ministro do Transporte e Comunicação Mosh apresenta o projeto de decreto lei da ou na prova ou alterações, porque a parte valo precisa halo a tua dia, um halo alteração. Quando vai registro nacional, vai ro, não embarcações. Né? Então, e daí para tu facilita, tu segura que ataque, ro, ser neve, maca, e a operação, halo serviço e item no território nacional, bele, registro. Para no fim, hutu, mos bele, lori, bandeira e tenia rasse. Então, por enquanto, e tenia ro, ser. A maioria, Liliu, Rô, Barra, que não tem capacidade de voo todo ano, a Loura tem a bandeira. Se a Loura é na São Cercelo, tem a bandeira. Então, ainda não facilita, Katak, a tua segura, Katak, Rô será, também com a atividade de táxi, pelo registro, para ele ter a Tene, Lolof. Rô será na IMAXE, será na capacidade de OINSA, manutenção OINSA, controle OINSA, vou tirar que não é importante, e só Bele. Halo me dizer que não, com ira e a sistema, e com ira e a registro de próprio. Entretanto, o Conselho Ministro Mosh aprova o projeto de deliberação, onde atribui o embaixador Timor-Leste e a Pequim, onde assina acordo com a República Popular China, ato fornece assistência militar gratuita a Timor-Leste. Jacinta Gonçalves, Jonico Pinto, GMN.